senhor está avaliando isso para conter essa subida do dólar? A diretoria lá tem autonomia para atuar quando entender conveniente. Não existe outra orientação. Tem autonomia para atuar. Mas o senhor tem uma análise sobre isso? Se deveria atuar? Eu falei, a minha análise é que o câmbio vai acomodar. Essa é a minha análise. Diante de quê? O que é que vai levar o câmbio a acomodar? Na opinião do senhor, na sua análise? Tudo que nós estamos fazendo é entregando. Ministro, E os compromissos do presidente. ministro, quais medidas que o senhor vai apresentar para o presidente de corte de gastos do governo, de redução de gastos? Depois que eu apresentar para ele, eu apresento para você. Saiu hoje que o governo está discutindo uma proposta de mudança no mandato de presidente do Banco Central. Isso está em discussão? Eu não vi